Ok, estou a 8 km. Henrique, vai lá até, não te esqueças. Já estou a caminho. Mas ter aonde? Ir ter aonde? Tens uma missão do motoclube. Ah, ok, já percebi. Vou agora. Chico, estás a quantos quilómetros? E? Estás a quantos quilómetros? Sim, Filipe, Quatro. sim. O Filipe Ok. tentou-me acertar com uma rocket. Again. O flip é assim, mas depois Yeah. quando vamos o matar, ele põe-se em modo passivo. É. Ah, eu é que me meti em modo passivo, claro. Não, não! Há uma vez, Filipe, tu! Não, a única vez que eu me meti em modo passivo foi quando instalei o GTA e Estavas depois sem quando vocês balas. estavam-me sempre a tentar matar e eu estava a tentar comprar balas. Ya, Filipe, já te apanhei poucas vezes em modo passivo. Pois, apanhaste muito poucas, Poucas, já. raramente tu. Que eu estou aí. Também estou. Já estou a 6 km. Chico, quando chegares lá, tem calma, ok? Espera um bocado por nós. Porque senão instantânea aquilo. Calma, não te controles. Tipo, o menino chega lá, vê um tipo uma bomboca. Eu lembro daquela parte do Minho e tipo, uma boca morreu, tipo, o Minho já era Minho, vai na rua, A série que está ele na disse rua, Eduardo e ignora Basil. o Umbra. O que é que o Filipe disse? Eduardo e Basil. O quê? É tipo, o Eduardo está nos grupos e tipo, uma vez nós dissemos, Eduardo, Quando vais, desta vez quando tu avisa. saís, diz alguma coisa. Avisa Passado que dois vais minutos sair. sai e não diz nada. E sai sempre e nunca diz nada. E depois diz, ah, deu um erro de conexão. E entretanto, tipo, mandaram-me um convite para um grupo e eu entrei. Mas uma vez que o Filipe disse que ouviu ele a receber uma notificação de convite, sair do grupo sem dizer nada e pronto. Pronto, é isso. Olha, por este caminho. Ah, isto é Eu até a sei, vila. eu Isto é a vila dos tipo, pescadores. lembro-me da mulher e fiquei tipo, Isto é a missão que fizemos há a bocado. minha mulher! A minha porca! Oh, Chico, chegaste! Eu disse para esperares. Vamos ver, eu estou aqui à espera já. Está bem, mas eu agora não tenho o Já, mas caminho. o caminho desapareceu. Mas eu já marquei, eu Eu marquei. também já. Tem que se esperar sempre a 100 metros ou mais 200, vá, do local. Qual o próximo teste mesmo? O quê? Olha, já agora mata toda a gente se vai para aí. Lucas! O quê? Qual é o próximo teste? É aquele que tu vais estudar. Matemática. Então. Exato, era o que eu estava a dizer. É aquele que tu vais estudar. Vais. Ah, sim. Mas depois quinta-feira temos inglês. E depois Também. sexta-feira físico-química. Aí já. Bem, Henrique, estou a 1 km. Estou dois. Só para parecer fixe. Está a 2 só para parecer fixe. Já. Para parecer. Porque, Tomás, estavas a comer chocolate para parecer fixe. Visto como estavam todas a olhar para mim, parecia bué fixe. Viste o Filipe calou-se quando eu disse aquilo do irmão. Nem sequer dás conta do teu irmão. Não é que o Felipe às vezes tipo torna-se chato, meu. Não, eu disse, não sequer dás conta do teu irmão de 8 anos. Ele, ah, ele não sequer tem 8 anos, tem 9. Eu Só sabes a nem quis idade dele. saber da idade do teu irmão. E Não dás depois ele conta dele calou-se. também, pá. Porque eu ganhei, ele perdeu. Mas tipo, dá bué nervos. Oh Ah, Chico, tipo, pensava que já não tinhas te matado toda a gente. passas. Chico. Diz. Pensava que já tinhas matado toda a gente. Estou a chegar. Pessoal chega aqui.
Eu não tenho que matar pessoas. Já tenho moto. Mal habituado. Minha mulher não. Vai, Henrique, estamos à tua espera. Espera, deixa o Henrique agarrar, Isso, né? pegar uma moto. Esta roupa está muito fixe. Henrique, não é essa moto que tu tens que apanhar. É uma moto que está azul no mapa. Ah, ok. A sério, meu. Yeah, esse carro ficou bastante. Essa moto é de quem? É do Chico. Ah, por acaso está bonita. Ah, acho que é igual à minha, é Rufiano. Quê? Aquela moto é Rufiano. Acho que sim. Pois é, igual à minha. Vá, bora, moço. Bora. Bora. Já estou aí. Ah, bora. Pena jump. Chama-me moto disto. Não fixe. É aqui que não sei ficar repetido e a música do campo. A sorte do Flipper é não pôr esta missão. Esta missão não ser muito. Muito fixe. Porque senão eu punha o vídeo com ele a dizer Eduardo e saía do grupo. Qual é o mal? É verdade? E depois mostrava o Edu. Ya! Eu metia! Eu não vou meter. Eduardo. Estou dando seca, meu. Mas Tenho uma partida de coisa. De Arena isto não é War. uma missão assim tão. Esta é uma missão seca. É só conduzir, basicamente. Matei ali dois gajos e pronto. Um salto único, concluo. Sim, aqui é sempre a frente. Há curvas aqui para Lucas. Ah, encontrares uma parede, vamos lá ver se não há curvas. Aqui no RP, no RP aqui, há. Olha, vou morrer. Depois vais para a vida Pronto. real e pensas que estás no jogo. Samuel! Uau, Aqui, eu quero pedir Samuel! Oi, estou aqui desculpa, mal. saiu sem dizer nada, não foi mim e que. Não sei Eu porquê, sei, mas. eu fiquei tipo quase tipo muito tempo à tua espera no Bloodborne. Desculpe, tipo, não queria fazer de mim um Eduardo, tipo. Não Nada, sei. é isso que Não quando sei. eu não falo num grupo me faz Eu sei, nós expulsar. sabemos, nós sabemos. Henrique, tu não sabes, tu não sabes. Henrique, Mal. estava eu a dizer, aqui no RP há uma favela. Uma favela mesmo assim, com árvores daquelas, chaves especiais. Sim. Então, pois, Samuel, eu fui tentar fazer o boss, tentava explorar, só que tipo, Correu mal. desmato-me bué facilmente, eu estou muito fraco. Acho que Ah, sim. isso tu dizeres, não és o Bugman, isso ajuda o bué. Escute-me bien. Yes. Quatro pão. Abóbora. Abóbora. Lucas, Lucas. Esta palavra, a quatro pão. Esta frase. Diz Lucas, quero ouvir também. A quatro. Spons. Oh my Pá, Lucas. Spons. vá, agora vou ter como deve ser. Gostaria de saber dizer isto da tua maneira, Lucas, Não, tipo. não, não, não. What's Agora pons? What's pons? vou dizer como vocês gostam. A quatro pãos. Quatro pãos. É isso que eu gosto de ver. Henrique, é Samuel, Samuel, Samuel. Bugman aquático. Henrique, tipo, tens de fazer um pouco como o Lucas, tipo, isso é engraçado, Henrique. Olha, olha. Feliz. Gustavo aquático. Que nojo, que nojo, que nojo, Que nojo! Que nojo! que nojo.
Eu não percebo como é que tu podes gritar, tipo. Assim, já, assim em casa. Sem levar um Bem, para chapéu. começar, estou num país livre. Não, tipo, eu falo e a minha mãe vem a seguir porque eu falo à noite. Eu também falo alto, Olha, pronto. Tu podes somos gritar. família um pouco. É que é 11 anos, o que é que queres? Já ouviste um pouco o meu pai gritar, ouviste o meu irmão. O Gabriel está sempre a dizer que ele tem medo de ir para a nossa casa porque, tipo, há Charlie que grita, o meu pai. A Charlie é só a minha mãe que está tipo. Calma. O Gabriel tem pena para a minha mãe às vezes. É tipo o único que tu gritas. O que é que eu acabei de ouvir? Fogo Henrique. Meu irmão. Já O teu chegámos irmão os dois. grita. Tu gritas, o teu pai grita. A pessoa não A grita Charlie quando se diz grita. o nome. Ela não grita. Tipo. É assim. Pois. Estou sempre a dizer que os vizinhos aqui devem ser, devem dizer tipo, estes canadianos, epá. Pior se fossem indianos a fazer Pois. barulho com os indianos. Havia uma loja nepalesa a pé de mim e cada vez, mas tipo, há 10 tipo, metros da minha Espera, casa espera. que cheirava tão mal, tipo, cheio de nepalês. Oh, não consigo Mas a ver mesma coisa, isso. indiano nepalês. Oh, venham lá neste carro. Dá para irmos os quatro. Deixa-me só depositar o dinheiro. Podes ir tu a conduzir, Chico. Oh, pronto, vai o Henrique. Quem está a conduzir aí? É o Henrique. Vai tu a conduzir. Ah, não. Pronto, ok. Ah, não, este carro não só dá para dois. Os carros são estes. Sim. Vai, roubem um carro de quatro. Ainda sabe que tipo o vídeo está sempre tipo a dançar, tá? Oh, carro bonito. Escutem lá, nós já devolvemos as motas, então já podemos pegar nas motas e roubá-las. Tipo, já não são parte da missão. Pois é, mas eu tenho um carro bonito. Mas com certeza que não vai dar. Não, mas essas motas têm que se comprar online. Se não te vais chafar. O que é que se passa aqui? Não sei. Quantos pão, Sr. Henrique? Sentes o poder nas. Tipo, quando o Lucas diz isso, tipo. Eu sinto. Ai, tipo, agora vi os teus olhos vermelhos, não estava à espera. Eu estou com a Ok. polícia. Tipo, Chico, eu estava a correr, olhei para ti, tipo, os olhos vermelhos, não estava à espera, são muito brilhantes. Chico, vai lá e faz uma missão nova. Começa uma nova missão. Lucas, eu tive Ok. uma missão no Days Gone. Este jogo é bué fixe. Cala-te, ok? Precisas de comparar este jogo. Tipo, Oh, meu. estás a faltar alguma coisa lá em Lucas. É, tá faltando Days Gone. Mas a sério, se eu podia te emprestar o jogo. Tipo, tu me conheces, Lucas, mas é que infelizmente. Comprar Mas o o jogo jogo é. online então. O jogo é de quê mesmo? Eu não sei, Zombies. nunca vi tipo. Isso não é muito violento. Não. Eu. Um pouco, vá. Sim, um pouco. Sou um jogo que tipo matas muitas Zombies. pessoas, mas. Pessoas. Pois. Já, só. Acredito em mim. Sempre acredito. Andas sempre numa moto, depois tens de melhorar a moto e não Eu sei vou telefonar o quê. ao Lester e a polícia deixa estar atrás de nós. Tens de fazer missões. Ah, se calhar não vale a pena. Olha. Eu sou grande maluco. Estou com a polícia e vou passar pela esquadra da polícia. Espera, não comecem já a missão. Quero ir deixar este carro. Ah, oh, posso entregar este carro ao Simons. Noobs, I want. Vocês já estão aí? Sim. Estamos aí. Eu Estão. não sei, eu só tô dentro do mesmo carro que eu. Faltam Por quantos isso. quilómetros? 2. Pois eu não tenho. Você não tem tempo. Ah.
vou guardar aqui este carro. Uau! Motoclube do live, tipo. Com medo, né? Há um lobo. Pronto, já está. Há um lobo. E depois há lobos. Há lobos contaminados, há outros que não. Há urso contaminados. Sim, há ursos. E depois tens que recolher prémios para vender e carne pois, e coisas há assim. Bugman contaminados. Para ganhar créditos nos campos. Olha lá, Samuel, pois. Tu disseste há urso contaminados. Ursos contaminados? Não, tu disseste urso contaminados. Não, mas sim urso português que é tipo. Foi rico. Não. Tipo, ganhei hipertexto. Ah, sim, desculpa. Oh! Mas podia-me dar dinheiro. Então, pronto, nós sabemos quando o Samuel diz que já vem, ele não vem. Mas. Não é que ele ia demorar tanto, mas também fui estudar um pouco para a minha física e química, então pronto. Tipo a matemática, uou. Não? Sim. Só te dar o dinheiro. Aí, deixa-me fazer também isso, espera. Eu não tinha peixe. Shorty, why are you a fucking dog? Coitado. Tenho pena de Charlie. Charlie, porque és um fucking cadela, tipo. Eu sei. Eu tenho pena de Charlie. Vocês tratam mal a Charlie. Já podes, Chico. Já podes dar. Ready. Ela gosta quando eu falo mal com ela. Ela faz. Tipo, ofende aí ela. E Charlie! Charlie! Acho que amanhã vou andar com a Charlie na rua. Não, eu quero vê-la. Yes. Deixa-me dizer onde é que andas. E a que horas? De manhã ou não? Achas que o Samuel... Quê? Sei lá. Não estava a ouvir. Vais com ela a que horas? Passear. Ela é o emblema. Eu vi que tem escrito motoclube live, eu tenho que pedir. Eu quero ver a Charlie. E aí, tu não gostava de ver a Charlie? Eu vou vê-la amanhã, se calhar. Destrua as vans! Ah, vocês foram escolher uma missão esperta. Vou-lhes mandar uma bazucada. Tentar. Rico, queres boleia? Pode ser. Se calhar eu só vou ver a Charlie em inglês. Porquê? O Gabriel. Quando o Gabriel vier cá, eu vou querer ver o Gabriel. Rico. A sério que a carrinha. Opa, não. Pô, destruiu a Eva. Tá, obrigado, Timothy. De nada. Volto sempre. Like you are. You want to go out, you Charlie dog? Agora? Capa fati. Samuel, tu gritas com as pessoas que vais estar a dormir? Eu tento não fazer, mas tipo. Não, normalmente eu não faço isso. Não. Já aconteceu, mas. Elas tipo me gritam para mim e tipo. Aquela sensação de. Tenho muitas emoções no meu corpo. Tipo, preciso sair. Tipo. Ok. Não está destruída? Vê que ela se continua no mesmo sítio.
E já não está. O que é preciso fazer? Destruir as vans. O que é que eu estou a fazer? Está sempre a Destruir correr. as vans. Ah, tá isso. Sim. Acho que é mais fácil empatarmos. Olha, o Lucas. É lá, o Lucas destruiu. Finalmente, estava difícil. Ele estava mais perto, ele estava mais perto de, da banda de nós. Fónix, meu, não consigo marcar. Vou fazer xixi. Mas tipo. Quem? Sabes onde? Tipo, não há segredo. Outros. Ah, já. Já, o Samuel é muito direto. Isso. Pois. Aqui. Mas não é coisa que nós precisamos de saber. Oh, Henrique, como é que tu rápido, morres? Rápido, rápido, rápido. Ok, eu vou com a minha pistola. Já, as vans estão carregadinhas dele, só para os avisar. Estás no carro, é? Não, tipo, não. Eu vou adicionar tipo para chamar a minha moto. Estão a ver? Gritam. Gabriel quer me enviar à casa disso também. Eu estou a ouvir o Charlie. Tá, eu já venho, não vou dizer o que é que vou fazer, porque não quero partilhar estas informações, mas já venho. Não vou demorar muito, tipo 15 segundos. Tu és muito mau. Não. 10. 11. 13. 14. Oi, desmarquem lá 15. O mapa. Se achou bom. 17. 17. Fudeu. Obrigado, obrigado. Desculpas. Eu só comecei a contar tipo uns 3 segundos depois de 15, 17. 18, 19, 19. Sim, mas o Samuel teve que pôr os fones e não sei o que, e tu ouviste com delay. Exatamente! Obrigado, Lucas! Exatamente! Samuel, meu Deus! Sabes o que é que o Samuel foi fazer? Xixi! Dar um. O fone se foste pôr rápido! A casa de banho é muito longe do teu quarto. Yes? Tipo, eu morava aqui com o teu irmão. É que ele está a olhar a televisão. Tipo, ele faz tipo jogos, tipo, sabes, quando tu és crianças, tipo. Eu sei, um dragão. Seu cuidado dele já estava no chão cheio de sangue. Porquê? Porque não podia fazer brilho, ele já estava a levar para o barulho. Tu tiveste uma infância muito má. Estou a brincar. Disse que estou cheio de sangue, mas era a brincar. Mas era que já estavam a agarrar comigo. Se precisas de falar, estamos aqui. Estamos aqui. Ah. Para ti. Que educado, mano. Que educado. Professor Quebec Tabarnak é psico. Pois. Olá. Professor agora, Quebec tipo Tabarnak psico. Tipo sentado numa cadeira, tipo. Oh. Uma fotografia tipo com as mãos, tipo. Sou eu. Olá. Sou o melhor amigo do Bugman. Pois sou! Melhor amigo do Bugman? Olha! Ah, isto, ele confirmou! Olha, vou gravar isto. Aí, não tenho as mãos. Mas eu disse pois sou, depois o que é que dizeste, Henrique? Ganhei!
Tu me lembras, tipo, uma vez que disseste que o pequeno estava a falar contigo e tu não estavas a ouvir, e depois eu, Samuel? Ah! Oh! Ai, você absorve! Absorb in thought. Bem feito para ele! Você disse thought ou disse thought? Thought. Disse, oh, sorry. I was absorbed. Pardon me, eu queria dizer. I was absorbed in olha, de nada. Fiz maior parte da obrigado, missão. Lucas. Fizeste o teu trabalho bem. Acho que devia ser recompensado e colocado em, como vice-presidente. Está calado tu, recebeste o mesmo dinheiro que eu e não fizeste patapina, não gastaste uma bala. Uma bala! Gastei então, duas. Duas, quase 3 mil balas. Yes. Porque a porcaria olha, da bazuca não. De... Querem vir? Quero, pera, onde é que estás? Tu tens que me dizer onde é que estás. Onde é que estás, Henrique? Está marcado no mapa. Quer dizer, marcado no mapa, onde eu estou? Chip. Está onde eu marquei, Lucas. Ah, ok. Estou a fazer o caminho para lá. Tipo, o fundo da minha moto é preto. Chico, não chegues lá. Fica... Para um bocadinho antes, ok? Que eu estou a 1 km ainda. Já deve estar lá, ok. Isto no instante. Se calhar já fiz essa gangue. É só ir em frente, Lucas. Já. Estou a chegar. Olha isto. Quero que vejas o meu fumo. Eu preciso de matar hordas de zombi. Não aparece aqui nenhuma gangue. Lucas, olha o meu fumo. É preto. Não é verde. Já. Yeah. Bem. Anda à frente. We're gonna keep you up. Calma, afasta-se. Não, aqui não é a bobura. A bobura. É isso, Henrique. Desculpa, não é tipo, estás a ver como tipo o boneco se mete à frente e tipo ataca sozinho. Obrigado, Henrique. Foste incrível! Lucas, lembras-te quando isso te aconteceu contigo? Há um vídeo de eu a matar o sim. Lucas sem querer. Depois ele também me matou. Sim. Vou lá acima. Se te meter feliz, matar. Mandei uma granada. Obrigado, Lucas. Sabe-te a matar. Desculpa, hein? Mas o Lucas fez propósito. É diferente. Não, eu mandei uma granada para matar os gajos. É que sabe ah. Sabe-me matar. Eu matei-te, Chico. Isso é porque eu sou preto. Olha, não morras. Trata desse que eu trato outro. Oh, estava mesmo por trás dele. Oh, então, oh, fogo. Matei um ou dois. Ah, não, matei dois. Eu matei três. Matei quatro. Quatro! Olha, já repararam. Cada um matou mais que um. Querem ver uma coisa? Ah! Sou um indiano, quero acabar com a vida. Estou farto de viver. Yeah. Quer fazer outra emissão? Pode ser. Não dá. Ok. Os gangues têm caixas para destruir, não sei se já destruíram. Dá-me boleia. Ok, vamos onde? Ao motoclube. Para começar uma nova missão. Marca. Onde eu marquei? Eu quero a minha moto já. Ouviram? Os dois querem a minha moto já. Ei, eu mudar roupas. Ei, eu bem fuleiro. As botas boas horríveis. Estou horrível. Mudei lá a roupa.
Se não bater, ainda vos apanho. Esta moto é de quem? É minha. Ah, vocês estão de moto? Ia dizer que é lenta, não é? Ia dizer que é lenta, não é? Não, por acaso, é rápida. Deixa-me passar tu, pronto, já me fizeste ter um acidente. Para. Ah, que velhinho. Henrique, já te enganaste um bocadinho no caminho. Viste isto? Ai, a coisa estava destruída. Falem isso, pronto, já vos passei à frente. Corta-mata. Olha, vamos ver a corta-mata. Vou ter com vocês. O que é isto? Corta-mata, isso. Você tem corta-mato? Onde é que vocês andam? Rico decidiu fazer corta-mato. Mas ele não sabe fazer corta-mato. Só que deu-me um bug. Olha, olha, já me bateram. Já que estava lá. Henrique gosta da música dos indianos. Claro! Samuel. Henrique, não te preocupes. Amanhã e depois de amanhã vamos ver o Satnam, o Bikram, o Jas e outros indianos. É que tipo, tu dizes, olha o que está ali. Sabes que estou a brincar, Henrique. Ele está a brincar com a tua cara. Henrique, o senhor está só a brincar com a tua cara, Henrique. Ah, que risco. Brincar com a minha cara. Não, vocês brincaram é com os meus dedos. Também. Brincamos muito com os teus dedos. Fiz que era um joystick. É tipo durante a aula, David. Estava a mostrar jogar tipo como se era a pistola. Pistola. E eu. Bom, vocês já chegaram, finalmente. Iha! Olha este capacete. Yar! Vai, estou pronto. Só vocês dizerem, começarem a missão. Calma, Lucas. Eu calmo, tu. Este é calmo. Tu calmo, tu. Já vi que sim. Estou a queimar pneu. Estou a vortex. Estou a queimar pneu para parecer fixe. Posso dizer uma coisa? Exatamente, sério, isso mesmo. Olha, estou a 2 minutos, estou a 1 km. Vá até carros funerários. Vocês estão a quantos quilómetros? 3. Então vai depois esperar por vocês. Estou a 1.200. Nós estamos a 2 quilómetros. Oh, carro tão lindo! Não posso roubar, temos que comprar online, com certeza. Bem, estou a ir bem devagarinho para lá. Estou 200 metros.
Por onde é que vocês estão? Estão quase a chegar. Estão perto um do outro. Tu estás parado? O Henrique é que estava lá à frente. Lucas, estás constipado? Um bocado, minha voz parece, não é? Estou bem. Mete uma piada. É o Henrique, espetataste. Sim, espetatei-me. Todinho, espetataste todinho. Agora foi eu. Vocês estão tipo. Carros à minha frente? Vocês estão tipo, um espeta-se, o outro passa à frente. Outro espeta-se, o outro passa à frente. Outro espeta-se, o outro passa à frente. Só que é um erro. Vamos ver quem é que ganha, quem é que ganha, quem é que ganha. O Henrique já fez a curva à esquerda. Eu. Tu sim, não estás a jogar. Yes. Quem ganha é... Lucas! Como ele está a jogar? Days Gone, o jogo que tu queres ter mas não tens. Ah. Olha. Vamos conduzir numa carrinha funerária. A sério. Henrique, queres ir lá no caixão? Eu gostei de entrar, Henrique. Não, está um gajo sentado ao teu lado. É. Ui. Proteja. Ah, a minha missão é proteger. Eu tenho uma moto e vai coisa. Ya. É para proteger. Ou seja, é só para observar. Fracassar missão? Hã? Hã? Ah. Ah, temos que irmos ao pé dos outros. Tínhamos que ir perto um do outro. Olha, ainda ganhei 500 euros. Sério, mano. Olha, matei o chinoquinha que estava no carro comigo. Já vou matar esses chineses também. Também. Oh, meu, devem estar a brincar com a minha cara. Se eu me começar tudo de novo, vá. Ah. É que não se... Queres boleia? Eu ganhei uma tela ali à frente. Pois, fizeste boa escolha, eu também tenho a polícia. Pois. O que é que queres tu? Já está tudo morto aqui. Já tenho um carro e tudo descapotável. É bem fixe. Um gortezinho. É bem fixe este carro. Como? Yes. Como é que a polícia de costas consegue me ver? Oh, é de tomar. Da fé. Games of your dark soul. Ah. Is this the blood? The blood of the dark soul. Dun, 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 dun. A minha moto, vocês sabem da minha moto? Muito mal. Por acaso não. Chico, tu tens a minha moto, não tens? É que isso chega mais rápido. Olha o gordo a querer lutar comigo. Eu vou te ajudar, acho que tu não tens capital suficiente para o gordo. Ah, já. Mostra lá o gordo que era. Aí era mesmo gordo. Aí o Bugman. Oh não, em falar do Bugman. Faz sentido em dizer em falar do Bugman. É falar do Bugman.
Por falar do Bugman, pode ser. Por falar do Bugman. Falar de Bugman. O Bugman enviou uma mensagem para dizer Entra. que amanhã ele vai ser online. Vai ser o quê? Eu disse qualquer coisa no grupo, sim. E ele vai voltar para a PS4 amanhã. Ah, ele tinha se demora? Tipo, faz 4 dias que estamos em férias, tipo, sem o Bugman. E Bons tempos. amanhã ele vai voltar. O que é que vamos fazer? O que é que vamos fazer? É Desculpa o do simples. grupo quando eu chegar. Pois? Não temos saudades tuas, Bugman. É só este carro, Henrique. Este carro é fixe. Aí é meu. Chico, estamos a 9 km nós. 9. Tá, 9. Estamos, mas eu vou tentar despachar as coisas. Vou tentar ser mais rápido. Henrique, tens o caminho marcado no teu mapa? Ou não? Então não olhes para o caminho que eu vou fazer. Porque eu vou fazer totalmente o contrário disso. O que é que tu Entra. fizeste? Eu não fiz nada. Entra no carro. Meu boneco saiu do carro, tipo. Ok, Lucas. Desculpa. Desculpa. Já pedi desculpa. Onde é que tu vais? Eu vou por uma estrada bem mais rápida, chamada autoestrada. É mais rápido, estás a ver? Vou tentar a fazer curvas. Mas tu estás a 9 km. Não, estamos a 8. Agora já estamos a 8. Ah, então eu tenho objetivos diferentes. Ah, está pronto. Tá, esquece. Estava a achar estranho, estou a 1 km, é só, aparece-me para ir ao clube de gosto de assim. Pois eu vou a avionário. Clube Eu pensei que tu 5. disseste que faltavam 9 km, que é para depois dizeres já chegámos. E depois eu perguntava, já e tu, já não sei o poder do país lá. Hoje só vais subir. Eu sei que a gente temos objetivos diferentes, né? Pelo visto é. Tens que matar 3 alvos. Cada um mata um. Por isso vamos a isso. Tipo, Samuel. Quê? O Logman disse isso porque sabe que temos todos saudades, é. Aí amanhã o Bugman vai voltar tipo. Tipo, voltei. Porque. Foi difícil. Mas ele. Ele vai ter 4 anos e foi passar um tempo a prisão. Henrique, Samuel, ele foi passear. Ou coisa assim. O quê? Ele foi viajar ou coisa assim. Nossa, o quê? Ele está a mudar de casa e. Ah, olha, Foi elimino o alvo contaminar com um mais uma taco casa. de golfe. Eu tenho de eliminar o alvo com um taco de golfe. Ok. Boa. Já, é um ator, acho eu. Acho que essa missão se faz, tipo, missão secundária do GTA em outros jogos. Vamos, já morreu. XX Overlord Agora XX078 estou está com uma agora arma online. laser. É fixe quando cada um tem o seu objetivo.
Viste, Henrique? Quem é que já matou o seu alvo? Eu. Muito bem, está orgulhoso. O Gito também já e quando matou. Se mata com arma Eles mataram com um machado de guerra. E eu vou ter que matar com uma garrafa de vidro. Olha, o meu rufiano está apreendido. Tens um rufiano? A rufiana é a moto. Já. Ah, Vou boa. chamar o carro. Fizeste o bonito. Ok, aparentemente estou a chegar. Mas não consigo ir Falta o para Henrique aí. matar, o Henrique já matou. Não, Eu já falta matei, eu. fui o primeiro a matar. Olha aqui num sítio um bocado estranho. Eu não estava mais próximo. Sabe com o que é que eu vou ter que matar? Não. Uma garrafa Tem de vidro. que Sério. Acho que sim. Pronto. Hã? Coquetel Molotov. Ok. Onde é que está o alvo? Será que está lá em cima? Olá, Bugman. Bugmahir. Saudades. Não. Aí eu tenho que fazer uma coisa viagem. Delo do Bagnam. Vão ter que esperar por mim. Olá. Big Man, que é. Não sei o que eu vou dizer. Ah, não é porque. Canadinho. Não estou com muito bem. Já está.